Há quem diga que chuva é tempo ruim. Será? É bom pra namorar, assistir filme e até não fazer nada. Mas para curtir o friozinho, tem que se preparar. Na New Center você tem toda a linha de telhas Brasilite, calhas Tigre e produtos Vedacite. Para você ficar tranquilo e encontrar o lado bom da chuva. New Center. Sua procura acaba aqui. Centro, Torre, Jaguaribe.